Gravando. Om Namo Narayanaya. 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 Muito bem. No episódio 3, a gente viu quais são as características dos Bhagavatas, muito brevemente, e, de alguma forma, a bênção recebida por Mirkandu, que talvez seja Mrikandu, e seu filho Markandeya, aquele que já nasce num lugar de altíssimo grau devocional. E, nesse contexto, a ideia ainda é entender o comportamento dos Bhagavatas. Aí, no meio dos Puranas, se vira e mexe, não é exatamente por uma baleia, da parte de ética e dharma, mas às vezes pula um golfinho de informações do Ayurveda ou do Jyotish, etc. Então, aqui nesse momento pula um golfinho que é um ano humano é um dia e uma noite dos seres, vamos dizer assim, galácticos, dos devas. Um mês lunar é um dia dos ancestrais e de uma lua nova. Até uma lua nova, isso é o tempo de um dia dos ancestrais, que a gente poderia dizer assim, uma dimensão do sistema solar e outra dimensão da galáxia onde a gente está, certo? A gente está na Via Láctea. A gente, grosso modo, poderia dizer que essa é a dimensão dos devas. E a gente também está no sistema solar. A gente, grosso modo, poderia dizer que essa é a dimensão dos pitras. Existem vários níveis de ordenança cósmica. Mas, tipo, passou ali, o golfinho pulou. Quem viu, viu. Quem não viu, o filme segue. É importante vocês entenderem, de alguma forma, o método de esconder informação dentro dos Puranas. Porque essas informações, elas não estão sistematizadas, do tipo, vou pegar um livro todo de Jyotish. Isso fica picotado em um monte de lugar, uma hora pula um golfinho de Ayurveda, outra hora pula um golfinho de Vasto. É assim que a cultura védica, ela é transmitida, de uma maneira não linear e muitas vezes de uma maneira que a pessoa nem estava percebendo que aquilo dali pulou. Bom, então pulou o golfinho e a história volta para o que, que é um Bhagavata. Aqueles que dedicam a sua vida à proteção da existência, que fazem com que os outros seres tenham mais proteção, tenham mais segurança, que são despidos de artimanhas e comportamentos invejosos, que fazem o exercício do autocontrole, que fazem de tudo para evitar atormentar os outros desnecessariamente por pensamentos, palavras ou ações, que têm um temperamento intrínseco de doar as suas posses, as suas potências, as suas riquezas, em prol do bem maior, essas pessoas, elas devem ser chamadas de Bhagavatas.
Essas pessoas, elas reverenciam Vishnu como seu grande ídolo, como seu grande exemplo. E, através do processo de escutar a história de grandes Bhagavatas, isso por si só ajuda você a entrar nesse campo vibracional. Aqueles que falam somente o que é benéfico para a pessoa naquela situação, de uma forma adequada, considerando o bem do outro mais do que o seu desejo de falar. Aqueles que enxergam no outro seres em evolução e que, de alguma forma, exercitam a compaixão dentro de si. Aqueles que têm uma predisposição a cuidar de vacas e de brâmanas e fazerem peregrinações a lugares sagrados, de fato são Bhagavatas. Aqui vale uma nota de rodapé em relação ao que a vaca representa. A vaca, no hinduísmo como um todo, mas em especial no vaishnavismo, a vaca é um treco que come capim e que faz leite e que faz xixi e que faz cocô. E quando morre, o chifre é útil, a pele é útil. Na nossa cultura, carne não é comida. Mas do ponto de vista da cultura védica, não existe animal mais formidável em termos de transformar nada em tudo do que a vaca. E além disso, ela tem um temperamento muito doce, via de regra, e muito de estar a serviço dos outros. Então, a vaca dentro do hinduísmo como um todo, em especial do vaishnavismo, ele é, digamos assim, no mundo animal, quem é o animal mais excelso em termos de semelhanças características de Vishnu? É a vaca. Porque da mesma forma como a vaca transforma grama em leite, e leite mais do que ela dá para o bezerro, a vaca é um animal tão espetacular que ela gera leite em abundância. Ela gera leite, inclusive, para outros bezerros, para outros humanos, etc. A vaca, ela é transbordante de benevolência. Por isso que a vaca, ela é tida como um exemplo no mundo animal do que é Vishnu, no sentido das qualidades. E o ser humano, quando ele vivencia o mundo enquanto um brahmana, ele é o apogeu de desenvolvimento do ser humano enquanto ainda ser humano e ainda não anjo. É, digamos, o borderline do que um ser humano pode aspirar. E por isso, quando você serve os brahmanas, os verdadeiros brahmanas, não no sentido do cara que está vestido de branco e é um filho da puta, mas assim, quando você serve um santo e você serve o santo com a honra interna de estar a serviço de uma pessoa que é mais evoluída espiritualmente a você, isso traz prosperidade espiritual. Isso faz com que a gente tenha uma sociedade, atenção para a palavra, uma sociedade cada dia mais divina. Uma sociedade onde valores de serviço ao próximo, de consideração da ordem cósmica do todo, menos do eu e do meu, mais do outro e para o outro, esse DNA, ele é introjetado na sociedade. Nesse sentido, os Bhagavatas, eles são fundamentalmente seres humanos que aspiram à natureza de Bhagavan. E isso vai ter a ver com o templo, vai ter a ver com o Brahmin, vai ter a ver com a vaca, vai ter a ver com um monte de coisa, com o Ekadashi, vai ter vários lugares aonde a natureza desse tipo de embebimento, desse tipo de empapado, vai ser mais fácil de ser acessado. Vai ser, digamos assim, sabe, quando você vai num lugar e você canta um mantra numa torre de transmissão, ali o sinal de celular fica muito bom. Se você está num lugar onde, tipo, você está muito longe da torre de transmissão, por mais que seu celular seja bom, dificilmente você vai ter uma boa transmissão. A live vai cair no meio. Então, só pra gente fechar essa questão da vaca, na cultura védica, cada coisa, ela é, de alguma forma, uma parte densa de algo sutil. E
nesse sentido, a vaca é a parte densa no mundo animal de Vishnu. Porque você consegue ver as mesmas gunas, os mesmos atributos ali. E você fala, se essas coisas elas têm as mesmas gunas, elas são, em diferentes estados de densidade da consciência, o mesmo princípio. Porque o princípio é definido a partir das suas qualidades, dos seus atributos. Já a gente, que tem uma cultura que xinga o outro de vaca, isso expressa que a nossa, digamos assim, a nossa proximidade com um ser tão gracioso dentro desse entendimento que a gente está conversando é muito baixo, certo? Vaca só serve, Deus nesse momento só serve você, digamos assim, ser morto para virar você, ou seja, o planeta tem que estar a serviço de você. Existem várias implicações que a gente pode ir desdobrando a partir da relação com esses atributos encarnados em determinadas densidades materiais. Bom, então, fechamos o quarto episódio, voltamos no quinto com mais histórias do Narada Purana. Narayana. Narayana, Narayana. Vamos aos comentários. Cris, por favor. Não, pode falar. Já, Narayana.